Esse aqui é o problema, ó. A arruela do pinhão. Olha como é que ela fica aí, ó. Não sei se dá pra vocês perceberem que essa arruela, ela tá meia torta. Porque o pinhão, ele faz pressão aqui, ó. Desse lado aqui, ó. Ela ficou meia oval. Aí ela não dá o aperto necessário no pinhão pra ele não ficar fazendo zoado. Então se você tá com zoado aí na transmissão da sua GS 310 da BMW, esse aqui pode ser o problema, ó. A arruela do pinhão estragada. É só substituir a arruela e não esquecer de colocar um trava-rosca no parafuso do pinhão. Essa é a dica de hoje.